Evangelho de Jesus, descrito por João, no capítulo 21, o cenário pode ser o mesmo, mas agora é para a cura. Por quê? O Senhor está à beira do mar e fez uma fogueira, e nessa fogueira havia peixes sendo assados. Uma fogueira. E aquela fogueira é a mesma fogueira, é o mesmo cenário que vai remeter a Pedro quando ele negou ao Senhor. Pedro havia negado em frente a uma fogueira por causa daquele cenário. Mas o Senhor, Ele pode nos levar aos cenários. Aquele mesmo cenário aonde você foi julgado, culpabilizado pelo inimigo. Mas Ele te leva ao mesmo cenário, mas agora para te redimir. Conforme Ele fez com Pedro. Pedro, quando saltou do barco, colocou a capa novamente e mergulhou, pois ele estava no barco, ele estava nu. Ele voltou a pescar, o que não era para ele fazer mais, porque o Senhor havia falado para ele. Toda vez que eu e você encontramos com o Senhor, Ele fala o seguinte: deixe de fazer o que fazes e agora irá fazer outra coisa. E Pedro, ele tinha sido chamado para pescar homem, não para pescar peixe novamente. Mas o Senhor, Ele coloca aquela fogueira novamente ali, mas agora para redimir a Pedro, porque Pedro, quando ele vê aquela fogueira, ele lembra do dia da negação. Mas agora ele vai ser redimido, porque agora ele vai morrer conforme Cristo morreu na cruz. Mas não da mesma forma. Na cruz sim, mas ele disse: não sou digno para morrer conforme o meu mestre. Me crucifique de cabeça para baixo. No Evangelho de João, capítulo 21, após uma noite de pesca infrutífera, os discípulos encontram Jesus na praia, onde ele já preparou uma fogueira, com peixes e pão nas brasas. Jesus convida os discípulos a se alimentarem com o que pescaram, e a comerem com ele, um momento que simboliza a restauração de Pedro e a provisão divina, culminando numa refeição com o Mestre.